Precisa fazer uma ultrassonografia, menina. Ui! Nossa, pensei tanto em você hoje. Jura? Esse é o Carlos. Doutor Carlos Alberto. Ah, aquele que me deu aquele help aquela noite, você sabe. Prazer. Como vai? Minha mãe. Mãe? Mãe. Mãe. Pensei que fosse irmã. Desculpe o lugar comum, você deve ouvir isso sempre, né? Só dos mentirosos. Você não viu nada, Carlos? Teve um exagerado aí que disse que ela parecia minha irmã. Mais nova. Lembra do Amilcar, mãe, aquele teu namorado? Que absurdo, que isso? Imagina a brincadeira dela. Mãe, o Amilcar vivia te chamando de gatinha, vai dizer que não. Joyce, você nem bebeu o primeiro chope, já tá assim, que absurdo. Desculpa, Carlos. Doutor Carlos, desculpa. Essa garotada tem um humor tão especial que eu realmente não entendo. Olha, por favor, nada de doutor, tá? Nada de doutor. Fica e toma um chope com a gente. Olha, eu tava passando ali, vi você. Eu não quero atrapalhar. Que isso, não atrapalha, imagina, né, Joyce? Senta. Claro, fica. Claro que não, fica. Tá bom, eu fico o tempo de um chopinho. Ótimo. Ops. Aqui a gente tem que ter iniciativa se quiser tomar um chope gelado. Obrigado. Quer dizer, então, que você pensou em mim? Nossa, se pensei, Carlos, por causa do meu pai. Passei um sufoco. Se não fosse a dona Helena aqui, acho que eu tinha morrido, viu? Desculpa perguntar, mas ele já sabe? Quase. Vai ter que saber um dia. Aliás, eu queria te conhecer. Pessoalmente, né? Porque de nome, quem é que não te conhece? Pra te agradecer. Eu não sei o que teria acontecido se você não tivesse ajudado a Joyce. Ela teve realmente muita sorte. Eu fiz o que qualquer um teria feito no meu lugar, principalmente sendo médico. E tive a sorte de conhecer sua filha. Fiquei encantado com ela. Permitir essa invasão é porque o que a Sheila tá fazendo é uma invasão. Ele só pode gostar dela, Vandinha. Ai, deixa de ser boba, Paula. Ele adora você. Ia casar com você por quê se gostasse da Sheila ainda? Acaba com ela. Não tiveram um caso durante 200 anos? Mas terminar um caso não significa que deixou de gostar. Pode ser só conveniência. Paula, acorda. Por que seria conveniente casar com você? Dinheiro? Ele tem muito mais dinheiro? Bom, desculpa, mas é verdade. Ele tem mais grana do que seu pai hoje em dia. Madinha, quem disse que conveniência é só dinheiro? A avó dele mesmo vivia dizendo, meu filho, você precisa casar, um médico tem que ter credibilidade, precisa constituir família, então essas manias todas de velha. Eu até acho que ele me ama. Mas um homem pode perfeitamente amar sua mulher e ter uma amante. Não se a esposa for amante. Se elas te pegam aqui, hein? Só tô olhando, mãe. Olha lá. Boa música, champanhe. É, pra quem pode. É. E essa outra aí? Sozinha em plena lua de mel. Brigaram. Tem sujeito doido mesmo. É. De uma dessas é que você precisava pra fazer carreira, subir na vida. Mas tem sempre que se meter com quem vale menos do que você, né? Anda, vem jantar que teu pai tá esperando. Petulância dessa mulherzinha? Me despedir? Me botar na rua? Como se eu fosse empregada dela? Ah, trabalho 12 horas por dia, ela não faz porcaria nenhuma. Já não fazia, né, antes de arrumar marido. Agora vai fazer menos ainda, porque ganhou status de mulher casada. Ai, você tem que reconhecer uma coisa, hein? Acho que você foi longe demais. Mas esse molho aí tá com uma cara ótima, hein? E é uma receita fácil de fazer, barata. Se você quiser, depois eu te dou. Eu fui longe demais? Mas a Olga também anda implicando com a minha dedicação. Mas é que eu me sinto com alguns direitos, entende? Entendo. Você tem muitos anos de casa. Ó, teu uísque está servido.